você manda direto pro paredão. Atualização. Enquete UOL BBB 23. Quem você quer eliminar no sexto paredão? Os emparedados: Domitila, Fred Nicásio, Gustavo. Ver resultado parcial. Atualização, 14 horas, sexta-feira, 24 de fevereiro. Resultado parcial, total de 151.461 votos. O primeiro e eliminado até o momento, Gustavo, 52,15%. Segunda, Domitila, 34,58%. Terceiro, Fred Nicásio, 13,27%.